And the best FIFA men's player of 2016 is Cristiano Ronaldo. Coisa linda. Este prémio ainda não tinha. Primeira vez também. Bom, tinha muitas coisas para dizer, mas agora bloqueei um bocadinho. Estou muito feliz. Agradecer em primeiro lugar aos meus companheiros de seleção e do Real Madrid também. O meu treinador, que eu gostava que tivesse ganho. Fica para a próxima missa. Está bem? A minha família que veio cá, Gil, meu filho, minha mãe, meus irmãos, todo o meu staff está sempre presente nos bons e nos maus momentos. E dizer que o ano de 2016 foi o melhor ano da minha carreira. Muitas dúvidas havia, mais um troféu demonstrou que as pessoas não são cegas, as pessoas dão os seus votos. As pessoas veem jogos, as pessoas veem as competições. Depois daquilo que eu ganhei, tanto na seleção como no meu clube, eu não tinha dúvidas que podia ter ganho, como ganhei este troféu, como foi a Bola de Ouro também. Foi um ano magnífico, a nível pessoal, a nível coletivo. Jamais me posso esquecer deste ano maravilhoso. Estou muito feliz. Todos aqueles que votaram em mim, muito obrigado. Os treinadores, os selecionadores, os capitães, os próprios jornalistas também. Acho que não tenho mais nada a dizer. Acho que os prémios falam por si mesmo. Gostava que o Messi estivesse aqui hoje e todos os jogadores do Barcelona, mas não estão, pois, pelo jogo da taça quarta-feira, entendemos perfeitamente bem. E muito obrigado a todos. E não vou dar o grito, só vou fazer o... The best FIFA Men's Player Award.